Fala galera do blog do Tio Bob. Hoje terça-feira, que sempre saem os meus vídeos, né? Mas hoje a gente resolveu não postar. Estão vendo aqui na foto nosso amigo aqui, o Ernesto, né? Que teve um ataque, segundo informações, um ataque fulminante na noite de domingo para segunda e veio falecer. A gente tá todo mundo de luto, né? Ele foi sempre uma referência aí para todo mundo que conhece de Arguilha. Eu sempre quis conhecer. Ele foi um cara que sempre ajudou todo mundo e não tem um que não conhecia falar dele, né? Simplesmente no fórum tinha várias reviews. Ele sempre muito solícito, né, disposto a ajudar todo mundo com tudo que sabia. Cara, acima de tudo, honesto, íntegro, sempre muito brincalhão. Até poucas semanas a gente tava no matine à noite, tava até, eu acho que o Dorfo junto com a gente. Ele perguntou: pô, Spider, tá em casa um sábado à noite, tá doente, o que aconteceu? Acabamos fumando, ficando um tempo lá. E uma perda grande aí pra gente, né? A gente aqui de São Paulo teve praticamente 2 semanas muito tempo agradável, lindo, sol todos os dias. E por incrível que pareça, hoje é segunda ainda, tô gravando na segunda, o dia já amanheceu fechado, chuvoso, né? Eu acredito que tudo tem alguma coisa. Não só a gente aqui ficou triste, mas Deus também, em levar o nosso amigo aí, sentiu que tá tirando um dos poucos frutos bons que ainda existe aqui na Terra ainda, né? Um cara sem palavras em tudo que fazia. Muita gente, ele vai ser muito lembrado pela contribuição no Arguilha e tudo que ele fez, mas a gente que era mais próximo, a gente tem a referência dele também como pessoa. E o legal é que ele sempre foi humilde e ao mesmo tempo ele sempre foi reverenciado em vida, né? Muita gente faz as homenagens aí póstumas, mas ele, com a humildade, lógico, nunca aceitava e tal, mas todo mundo, tanto que o apelido dele era mestre por conta disso. Então hoje eu resolvi fazer o vídeo em nome de todo o blog do Tio Bob aqui, Sentimentos da Família. Mais do que um mestre do Arguilha, foi um amigo nosso que se foi. Hoje foi muito bacana o dia inteiro, todo mundo, todos os blogs, blog do Arguile, Arguile Club, a galera tudo comentando. Muita gente não acredita ainda, a ficha não caiu, mas essa é a nossa vida, né? A gente está aqui só de passagem. Infelizmente, como a gente sempre diz, que os bons morrem primeiro, é incrível, né? Mas Deus sabe o que faz. Muita força para a família. E é isso, queria só deixar registrado aqui o nosso carinho por ele, né, por essa grande pessoa, que é referência para muita gente aí, e principalmente para nós que conhecemos de perto como pessoa, de caráter e tudo. Beleza? Eu vou deixar o link aqui do o canal dele no YouTube. Todo mundo já conhece, mas vale colocar aqui. E vou pôr. São várias músicas, né? Hoje me veio várias, eu até postei várias, mas eu acho que a do Gabriel Pensador é uma bem bacana, assim, que no refrão ele diz, né, para onde vai o sol quando a noite cai, e é o que a gente se pergunta na hora da partida, né? Mas isso aí, um abraço, e estamos de luto, nosso grande mestre nos deixou. Valeu, um abraço e até a próxima semana.